galera, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje vai ser um vídeo muito legal que é a Google decide a minha slime. Bom, o desafio vai acontecer o seguinte, vai ser assim, aqui eu tenho um número de 1 a 8 e aí eu vou pegar o celular aqui e vou perguntar para Google. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. E aí ela vai escolher e aí eu vou colocar na minha slime. Então, se você quer assistir, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para vocês não perderem nenhuma novidade. E as minhas redes sociais vão estar aparecendo aí na tela para vocês ir lá, seguir e compartilhar, tá bom? Então agora, galera, eu vou pegar aqui, ó, meu recipiente já está aqui. Vou colocar os ingredientes de slime mais para os lados, porque aí vai ser melhor pra vocês verem a slime. Então, galera, eu tô super animada para fazer esse vídeo para vocês. E olha, se vocês não viram ainda o vídeo do slime de olhos vendados, vai estar aparecendo aí na tela pra vocês. Vocês vão lá, deixa o like e compartilha, ok? Então, galera, já estamos aqui prontinhos para fazer esse desafio. Então, vamos lá. Eu vou aqui na Google. Vou falar para Google escolher o número aleatório de 1 a 8. Então vamos lá, eu espero que eu me dê muito bem. Vamos lá. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. Tô escolhendo, hein? 8, gente, olha. Que não deu pra ver aí vocês, olha, mas eu escolhi 8. 8. Comecei com corante. Tem um corante em pó e o líquido. Eu vou querer o em pó dessa vez. Vamos abrir aqui, colocar o corante que a Google escolheu. Olha ela. Tá ali ainda esperando. Olha, gente, já comecei fazendo sujeira, mas já é normal. Já tô toda rosa. Tá bom. Quero fazer uma rosinha bem clarinha. Então agora vamos para o próximo. Gente, olha, já comecei isso. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. Aqui está um número aleatório, 3. 3. O que é o 3, gente? Que glitter! Que legal! Eu vou querer glitter prata. Galera, eu falei ali, escolha um número aleatório de 1 a 8. Mas né? Tá certo. Coloquei o glitter, galera. Então agora vamos ver qual outro que ela vai escolher. Gente, vai ser assim. Vai ser 10 rodadas, tá? Lembrando que vai ser 10 rodadas. Então aqui já foi 2 rodadas, então vamos lá, eu espero que eu ganhe cola e ativador, né, gente? Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. Aqui está um número aleatório, 4. 4. 4 é sabonete líquido, vai ficar brilhosinha. Pronto. Gente, eu preciso de cola. Já foram 4 rodadas. 4 não, 3. Google, escolha outro número aleatório de 1 a 8. Não deu, gente. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. Gente, tá calor, né? 4. 4 já foi, gente, então não pode. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8.
Vamos ver. Aqui está um número aleatório, 5. Qual que é o 5? Espuma de barbear. Gente, eu preciso de cola, Google. Me ajuda, Google. Preciso de cola. E ativador. Não, cola primeiro, né, gente? Eita, eu acho que coloquei um pouquinho, mas ela tá muito líquida. Ai, eu não sei. Não vou misturar. Vou deixar pra misturar juntinho com vocês depois. Então, vamos lá. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. Aqui está um número aleatório, 8. 8, gente. 8 não pode porque já foi. Então, olha, gente, já foram 5 rodadas. Então, Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. Aqui está um número aleatório, Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. aqui está um número aleatório, 1 é cola! Que legal! Google, obrigada! Então a minha slime já está garantida, gente. Que legal! Obrigada, Google! Como eu não quero muito grande, só vou fazer só um pouquinho. Ai, Google, obrigada. Então agora vamos para... Gente, ó, já foi glitter, corante, cola, sabonete líquido e espuma de barbear. Então agora é a... Tá faltando algum? É, ó, glitter, corante, cola, espuma de barbear, sabonete líquido. Acho que agora é a sexta. Se não for, vocês me mandem, vocês coloquem aí nos comentários. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. Agora não dá mais do 1. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. aqui está um número aleatório, 2. Cadê o 2? Ativador. Gente, a minha slime tá garantida, gente. E o duro que eu vou ter que colocar só um pouquinho aqui do lado. Gente, eu só pinguei, porque aí depois eu posso colocar mais, porque eu já garanti aqui, né? Gente, eu vou misturar aqui, senão o ativador vai... Olha, gente! Que cor linda, mas eu não vou misturar totalmente. Só misturei só um pouquinho, só pro ativador se misturar com cola. Então agora vamos lá para sétima, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então agora é a sétima. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. Aqui está um número aleatório, 4. Mas 4 já foi, gente. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. Eu tinha escolhido 4 de novo, gente. Aqui está um número aleatório, 2. Google, escolha outro número aleatório de 1 a 8. Aqui está um número aleatório, 7.
Nossa, que legal! 7 são estrelinhas e coraçãozinhos. Gente, vou querer um pouquinho dessa estrelinha. Que ela é... essa daqui, gente, ó. Ai, deixa eu mudar aqui pra vocês conseguirem verem. Essa daqui, ó. Essas estrelinhas ali. Gente, vai ficar muito linda a minha slime. Caiu o número da rodada. É tão bonitinho que dá até dó de usar, gente. Pronto. Vai ficar super linda a minha slime. Agora, 8ª rodada. Google, escolha outro número aleatório de 1 a 8. 8, Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. 3, 3 já foi. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. aqui está um número aleatório, 1, Meu Deus, gente. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. 8, Gente, calma aí que eu vou ter que mudar. Google, escolha um número aleatório de 1 a 6. aqui está um Gente, não tá número indo. aleatório, 2, Calma, gente, que eu vou conseguir, aí eu volto. Galera, eu já voltei, ela escolheu 6. Gente, para não estragar a minha cor linda, maravilhosa, verde, rosa, eu vou colocar aqui tinta vermelha. O outro desafio, gente, eu já tinha corantes de outra cor, mas esse eu só tive o rosa. Aí de trazer o rosa. Tive. Meu Deus, agora é a pingação aí. Gente, já voltei, já coloquei a tinta aqui. Vocês conseguem ver, mas já coloquei. E agora vamos para a 9ª. Vamos lá. Google, escolha um número aleatório de 1 a 8. 2, Galera, foi 2, então, olha, é o ativador para depois ativar. Então agora vamos para a 10ª. Que agora, gente, se repetir não tem mais jeito, porque já foram todos. Google, escolha o número aleatório de 1 a 8. 8, gente, então ela repetiu 8. Então agora eu vou colocar o corante líquido, que tá difícil de abrir. Desculpa os barulhos que vocês estão ouvindo, tá? É normal. Pega só um minutinho. Meu Deus do céu, foi mais ou menos umas 5. Então, galera, chegou a hora de misturar. Então, vamos lá ver que cor vai ficar. Gente, ficou da cor daquela slime que eu fiz de olhos vendados. Se vocês não viram, vai estar aparecendo na tela pra vocês novamente. Gente, igualzinha a cor. Pra vocês estão parecendo claro. Mas olha, gente, pra mim aqui tá muito escuro. Olha que linda. Com essas estrelinhas ficaram maravilhosas. Então agora eu vou ativar. Então agora eu vou ativar e eu volto. Slime pronta. Assim a minha slime. Confesso que ela
tá um pouquinho ruim de categoria, mas a textura está muito linda, muito maravilhosa. Ela está a perfeição. Olha isso, gente, com essas estrelinhas, ela ficou muito linda. A cara dela tá muito bonita. Aparência, chique. Olha isso. Ficou maravilhosa essa slime, só as categorias que não ficou tão boa. E também ela tá ainda com os fios do ativador, então ela ainda tem que mexer mais. Mas vamos lá, né, para nossas categorias. Então vamos lá, primeira categoria é a bolha. Então vamos lá, gente, eu não sei se a minha slime vai fazer bolha, mas, né, não custa nada tentar. Calma que eu vou tirar uma coisa aqui que entrou assim. Tá, então vamos lá. A bolha. Ixi, começou a quebrar. Não tá fazendo. Desculpa, gente, mas o calor tá muito difícil, então a gente tem que beber água. Então vamos lá, agora vai sair, hein? Não é uma bolha assim tão maravilhosa, mas sei. Agora vamos para o Bobo Pop. Então vamos lá, será que vai fazer? Esticar assim, não tá todo, mas... Vamos ver. É mais ou menos. Então agora vamos para o esticado. O esticado que fala? Não sei, mas vamos lá. A gente tá esticando. Então agora vamos para o porta-retrato. Gente, as estrelinhas estão maravilhosas, né? Calma que eu vou fazer o porta-retrato. Vamos apertar. Vai. Tá. Então agora o flip. Gente, ela tá meio quebrando, sabe? Mas é por falta de mexer. Cocôzinho agora. Vamos tentar fazer, né? Porque tá fácil não. Calma, vai ficar bem bonito. Maravilhoso! Perfeito, incrível. Vou mostrar pra vocês. Então agora o clique, que eu não sei se vai estar fazendo não, mas então vamos lá. Gente. Mas ela tá boa pra fazer Bobo Pop. Porta-retrato. Calma que temos invasor ali ligando. Galera, não era invasor não, tá? Você tava brincando. É que estavam ligando ali. Tá, mas então... esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado muito, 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 se divertido. Olha, um beijo. E até o próximo. Tchau! Aqui no final do vídeo eu quero falar esse recado para vocês. Que então, eu parei com a rede social do TikTok, tá? Então, se vocês viram aí nos outros vídeos anteriores que eu tava colocando a minha rede social do TikTok, mas não vão lá mais, porque se vocês forem, vocês não vão achar, tá? Porque eu parei com essa rede social, tá bom? Então, só isso que eu vim falar pra vocês, porque aconteceu alguns probleminhas, então eu tive que tirar a conta do TikTok, tá bom? Beijo!